Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Sejam bem-vindos a esse satsang virtual. Welcome to this virtual satsang. E lhe convido a se recolher por um instante em silêncio. I invite you to withdraw for an instant of silence. Para concentrar a atenção. In order to concentrate the attention.
e preparar o campo para essa transmissão. And prepare the field for this transmission. Mesmo que seja somente um instante de recolhimento, even if this is just an instant of withdrawal, se você o faz da forma adequada, if you do it in an adequate way, ele é suficiente para alquimizar a sua mente. It is enough in order to alchemize your mind, preparando de fato o campo para receber aquilo que lhe está sendo oferecido no dia de hoje. Preparing the field so that you can indeed receive that which is being offered this day. Então, se você está sentado numa cadeira, and so if you are sitting on a chair, coloque os pés no chão paralelos, put your feet on the ground parallelly, alinhe a coluna, align your spine, desencostando as suas costas, né, do encosto da cadeira, taking your back away from the support of the chair. Se você está sentado no chão, as pernas cruzadas, if you're sitting on the floor, your legs are crossed, sem encostar, né, em nenhum apoio, without supporting on any support. Da mesma maneira, coluna ereta, the same way, your spine is straight, mas sem rigidez, but without rigidity. O corpo permanece relaxado, the body remains relaxed, porque alinhamento não é sinônimo de rigidez. Because alignment isn't synonymous to rigidity. Os braços relaxados, the arms are relaxed, e as mãos formam um mudra. And the hands form a mudra. Sugiro o Shiva mudra. I suggest Shiva mudra. O dorso da mão direita sob a palma da mão esquerda. The back of the right hand on the palm of the left hand. Os polegares se tocam. The thumbs touch. A cabeça no prolongamento da coluna. The head is in the elongation of the spine. A língua toca o céu da boca. The tongue touches the roof of the mouth. Ou aonde você alcançar, acima dos dentes superiores. Or wherever you're able to reach above the upper teeth. Sem que ele cause tensão. Without that causing tension. A tensão você coloca nesse ponto entre as sobrancelhas. The attention you put it on this point between the eyebrows. E fecha os olhos. You close your eyes. E respira suavemente, focando no abdômen. And you breathe softly, focusing on the abdomen. Ao inspirar, o abdômen se dilata. When you inhale, the abdomen dilates. Soltando o ar, ele se recolhe. When you release the air, it goes back inside. Mas faça suavemente. But do that softly. Respiração bem suave e curta. The breath is very soft and short. De maneira que se você colocasse uma peninha debaixo das narinas, ela não se moveria. In such a way that if you were to put a little feather under your nostril, the feather wouldn't move. E internamente você permanece acordado. And internally you remain awake. Presente. Present. Ocupando o corpo. Occupying your body. E observando o fluxo. And observing the flow. Fluxo de pensamentos. The flow of thoughts. Sensações. Sensations. Permanece passivo. You remain passive. Apenas testemunhando. Just witnessing. E se permitindo relaxar no vazio. And allowing yourself to relax in emptiness. No espaço vazio entre os pensamentos. In the empty space between thoughts.
sem se apoiar em nada. Without supporting yourself on anything. Criando um distanciamento entre você que observa e aquilo que é observado. Creating a distance between you who observe and that which is observed. Esse é o elemento principal da prática meditativa. This is the main element of the meditative practice. É esse hiato, esse distanciamento entre você, observador, e aquilo que é observado. It is this hiatus, this distance that is created between you, the observer, and that which is observed. Permaneça nesse vazio por um instante. Stay in this emptiness for an instant. Quando quiser, lentamente abra os olhos. When you wish, slowly open your eyes. Ficamos talvez até menos que um minuto desse espaço vazio. We stayed perhaps even shorter than a minute in this empty space. Um instante. One instant. Um instante além do tempo e espaço. One instant beyond time and space. E esse instante é suficiente para mudar totalmente a sua realidade interna e, consequentemente, mudará a sua percepção do externo. This instant is enough in order to change your inner reality and as a consequence change your perception of the outer reality. A realidade interna se modifica de instante a instante. The inner reality is modified from instant to instant. E é a partir de como você está internamente que você percebe a realidade externa. And it is from the way you are internally that you perceive the outer reality. A prática da meditação tem o objetivo de te ajudar a dominar esse estado de percepção. The practice of meditation has the objective of allowing you to dominate this state of perception. De maneira que você possa estar equânime e sereno mesmo diante das ondulações que o mundo interno provoca no externo. In such a way that you're able to be equanimous and serene even in the face of the undulations that happen in the inside and the outside. Essa conquista ou autodomínio, this conquer or self-dominion, que envolve aprender a lidar sabiamente com os sentidos, that involves learning how to deal wisely with the senses, de forma a desconectá-lo dos objetos, in a way that disconnects you from the objects. Para se fazer uma leitura mais clara da realidade, so that you can do a clearer reading of reality. É uma conquista que se dá através de uma dedicação ao estudo e à prática. It's a conquer that happens through a dedication to study and practice.
Tenho falado muito sobre isso. I've been speaking a lot about this. E de tempos em tempos eu retorno a este assunto. And from time to time I come back to the subject. Para te dar energia para que você possa renovar os seus votos, para que você possa renovar o seu entusiasmo, né, com a prática e com o estudo. So that I can give you energy, so that you may renew your vows, so that you may renew your vows to practice and to study and get enthusiasm. Mas hoje eu escolhi aqui uma pergunta que envolve um outro tipo de prática. But today I chose a question here that involves a different kind of practice. Mas que em algum momento também se conecta com a meditação. But one that in some moment or eventually also connects with meditation. Então vamos à pergunta. So let's go to the question. Amado Guruji. Beloved Guruji. Hoje, que não foi hoje, na verdade essa pergunta chegou para mim alguns dias atrás, mas hoje que eu peguei ela ali no do envelope de perguntas. Today, but in fact this isn't today, I received this question a few days ago, but it was today that I picked it out of the envelope of questions. Então hoje, na entrada do seu salão, today at the entrance of your hall, assistiu uma discussão entre dois sevakas. I watched a discussion between two sevakas. Um deles estava no Ganges fazendo puja. One of them was at the Ganges doing puja. E isso incomodou o colega. And that bothered his colleague. Entendo que o seva é um transbordamento. I understand that seva is an overflow. E que um sevaka é a extensão dos braços do guru amoroso que você é. And that the sevaka is an extension of the loving guru who you are. Se já estou fazendo o meu serviço, if I'm already doing my service, não me cabe o julgamento. There's no place for me to judge. Você pode falar um pouquinho mais sobre o serviço desinteressado? Can you speak a little bit more about selfless service? Essa pergunta traz muitos elementos. This question brings many elements. De um contexto bem indiano. Of a context that is very Indian. Palavras em sânscrito. Words in Sanskrit. Que são oriundos, né, de aspectos do yoga e do Vedanta. That stem from aspects of yoga and Vedanta. Que por sua vez são elementos da Dharma Védica, which in their turn are elements of Vedic Dharma, que é, sem dúvida, o fundamento dessa nossa tradição, which there's no doubt is the foundation of this tradition of ours, mas que poucos no Ocidente conhece. But which a few people in the West know. Eu tenho dado o meu melhor para traduzir esses ensinamentos numa linguagem mais acessível. I have been doing my best to translate these teachings in a more accessible language. E muito raramente eu utilizo as palavras em sânscrito. And very rarely do I use Sanskrit words. E também raramente eu entro nos fundamentos filosóficos deste caminho.
And also very rarely do I go into the philosophical foundations of this path. Mas eu sinto que cabe eu falar, nem que seja um pouquinho, sobre alguns desses aspectos. But I feel that it is correct for me to speak a little bit, at least about some aspects of this. Porque muitas das nossas práticas são oriundas desse escopo filosófico. Because many of our practices stem from this philosophical scope. E muito daquilo que eu ensino também vem desse universo do yoga e do Vedanta. And much of what I teach also comes from this universe, from yoga and Vedanta. Se você for traduzir, se você for buscar a fundo as origens disso que eu estou ensinando, de diferentes maneiras. If you were to translate, if you were to search deeply for the origins of that which I'm teaching. Você vai encontrar, nos livros sagrados da Dharma Védica, essas direções. You will find these directions in the sacred books of Vedic Dharma. Então, o Dharma é a religião eterna. And so Dharma is the eternal religion. O caminho de volta para a morada sagrada. The path back to the sacred abode. O caminho da iluminação e da liberação do ciclo de morte e nascimento. The path of enlightenment and of liberation of the cycle of death and rebirth. Que nesse caso, no caso dessa tradição, se baseia nos Vedas, que são livros sagrados. Which in this case, in the case of this tradition, is based on the Vedas, which are sacred books. Que compila ensinamentos transmitidos oralmente por grandes sábios, que fizeram essa transmissão milhares de anos atrás. Which compile teachings that have come from an oral tradition and that have been transmitted by wise sages thousands of years ago. A transmissão do ensinamento que possibilita a iluminação espiritual. The transmission of the teaching that allows for spiritual enlightenment. E a liberação do ciclo de morte e nascimento. And the liberation of the cycle of death and rebirth. Esse escopo filosófico de ensinamentos espirituais também. This philosophical scope of spiritual teachings as well. Contém o yoga, contém o Vedanta. It contains yoga, it contains Vedanta. Que, por sua vez, contém as ferramentas, a tecnologia que possibilita a iluminação e a liberação. Which in their turn contain the tools, the technology that allow for enlightenment, for liberation. O sânscrito é a língua utilizada, para essa transmissão. Sanskrit is the language that is used for this transmission. Foi utilizada pelos antigos sábios. It was used by the old sages. E ainda hoje é utilizada porque o poder dessa transmissão é justamente a manutenção do que foi transmitido. And it is still used today because precisely the power of this
transmission is the maintenance of that which was transmitted. Então existe, né, uma proteção dessa transmissão, que é aquilo que chamamos de parampará, que é a tradição de mestre ou guru, né, guru porque dentro dessa tradição mestre chama-se guru, né, guru discípulo. And so there is a protection for this transmission that is called parampara, that involves the tradition of the master who is a guru. In this tradition, the master is called a guru. Que um mestre passa para o discípulo, que passa para o discípulo, que passa o mesmo ensinamento. In which there is a master who passes the same teachings on to their disciple, that pass them on to their disciple, that pass them on to their disciple. Que é uma forma de garantir a proteção, né, desse ensinamento e dessas práticas. Which is a way of guaranteeing the protection of this teaching, these teachings and these practices. Então, esses conhecimentos que eram transmitidos oralmente foram compilados em livros. And so this knowledge that was transmitted orally was compiled into books. Que originalmente foi então escrito em sânscrito. Who were originally written in Sanskrit. E para se estudar, né, esses ensinamentos, se faz necessário aprender nem que seja um pouquinho de sânscrito. And in order to study these teachings, it is necessary to learn a little bit of Sanskrit, even if it's just a little bit. Porque algumas palavras, né, daquilo que fazemos estão em sânscrito. Because some words of those things we do are in Sanskrit. Então você usou algumas dessas palavras aqui no enunciado dessa pergunta. And so you use a few of these words here in this question. Você usou a palavra sevaka, você usou a palavra pudia. You use the word sevaka, you use the word pudia. Que para quem está dentro desse universo do yoga do Vedanta entende. And the ones who are inside this universe of yoga and Vedanta, they understand them. Mas quem está fora, né, assistindo essa transmissão aqui, por exemplo, vai ter um pouco de dificuldade para entender. But the ones who are outside watching this transmission here, for example, they may have some difficulty understanding them. Mas a pergunta central está relacionada ao serviço desinteressado. But the central question is regarding selfless service. Que é uma tradução para o Guru Seva. Which is a translation for Guru Seva. Seva é o serviço desinteressado. Seva is selfless service. Que é uma prática muito poderosa dentro desse universo do yoga do Vedanta. Which is a very powerful practice inside this universe of yoga and Vedanta. Dentro do universo da Dharma Védica. Inside the universe of Vedic Dharma. Você viu aqui duas pessoas praticantes, né, de seva discutindo. You saw here two people who are practitioners of seva who were having a discussion. Não é possível saber a causa da discussão. It isn't possible to know the cause of the discussion. E a prática do seva não é garantia de que as pessoas estejam transbordando o amor. And the practice of seva is no guarantee that these people are overflowing with love. Embora, sim, o seva deveria ser um transbordamento de amor.
Although, yes, seva should be an overflow of love. Mas nem todos que estão praticando seva sabem exatamente nem mesmo o que é o seva. But not all who are practicing seva know exactly, not even what seva really is. Muitos praticam um serviço que tem o nome de desinteressado. Many practice a service that has the name selfless. Mas que de desinteressado não tem nada. But that has nothing about where there's nothing that says selfless in it. A pessoa vem, presta um serviço. The person comes and they offer a service com a intenção de cooperar, de ajudar para manutenção, né, dessa nossa proposta. With the intention of helping, cooperating for the maintenance of this proposal of ours. Mas ela tem interesses por trás disso que ela está fazendo. But they have interests behind that which they're doing. Porque ela não teve conhecimento suficiente a respeito dessa prática. Because they haven't had enough knowledge about this practice. Então ela está equivocada. E muitas vezes, sinceramente equivocada. And so they are mistaken, and many times they are sincerely mistaken. É um equivocado sincero. It's a sincere mistake. Então, essa é uma boa oportunidade, sim, para eu falar um pouquinho mais sobre essa prática do seva. And so this is indeed a good opportunity for me to speak a little bit more about this practice of seva. Do serviço desinteressado. Of selfless service. Seva é uma prática muito poderosa para purificação do ego. Seva is a very powerful practice for the purification of the ego. É aquilo que dentro desse universo filosófico chamamos de Ahamkara. That which in this philosophical universe we call Ahamkara. A palavra em sânscrito para o ego, Ahamkara. The Sanskrit word for the ego, Ahamkara. É, por que a palavra em sânscrito? Porque o significado em sânscrito nos dá uma clareza maior do que é o ego. So why the word in Sanskrit? Because the meaning in Sanskrit gives us more clarity about what the ego is. É, o Ahamkara é aquele que faz, eu faço, eu controlo, eu domino. Ahamkara is the one that does, I do, I control, I dominate. A prática do seva é para purificar essa ideia de que você controla, que você domina, que você faz. The practice of seva is to purify the idea that you control, that you dominate, that you do. É uma maneira de desconectar sua mente do tempo e espaço. It's a way of disconnecting your mind from time and space. Por isso que essa prática é em sânscrito chamada de Guru Seva. This is why this practice is called in Sanskrit Guru Seva. Porque é uma prática determinada pelo seu guru, pelo seu mestre espiritual. Because it's a practice that is determined by your guru, by your spiritual master. Com o objetivo de purificar samskaras, with the objective of purifying samskaras, que são marcas, né? são marcas oriundas de ações equivocadas na vida, which are imprints that stem from mistaken actions throughout life, que te leva inconscientemente a repetir padrões de comportamento, which take you to unconsciously repeat behavior patterns. E que tem como regente
desses impulsos, o ego, que é essa ideia de quem é você que te leva a fazer, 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 fazer. And who have as a ruler of these impulses the ego, the one that takes you to doing and doing and doing and doing. Ahamkara é traduzido como falso ego. Ahamkara can be translated as the false ego. Por que falso? Porque é um reflexo do eu verdadeiro. Why false ego? Because it's a reflection of the true ego. É um falso eu, é um reflexo do eu verdadeiro. It's a reflection of the true self. Então é uma ideia de eu. And so it is an idea of self. Portanto, um falso eu. Therefore, it's a false self. Que precisa reafirmar a sua identidade. One that needs to affirm his identity. Tentando a todo custo provar, né, o seu valor para ser aceito, chamar atenção, tudo aquilo que a gente já estudou muito, né, através das transmissões, se valendo da psicologia e do entendimento da mente. Try at all costs to call the attention using psychology. Everything that we have learned from the psychology. E do estudo da mente. And of the study of the mind. Que eu utilizo como, né, uma ferramenta para te ajudar a fazer com que esse conhecimento se torne palpável no dia a dia. Which I use as a tool so that it is easier for you to recognize this teaching in a way that is tangible in daily life. Porque o meu trabalho é fazer com que você tenha acesso a uma espiritualidade prática. Because my work is for to make it so that you have access to a practical spirituality. Porque o que você quer é ter uma vida melhor. Because what you want is to have a better life. Ter paz, ter alegria. To have peace, to have joy. Mas chega um momento que você quer mais do que isso. But there comes a moment in which you want more than this. Você quer se iluminar espiritualmente. You want to become spiritually enlightened. E você quer arrumar um jeito de não voltar mais para cá. And you want to find a way to not come back here. E aí é que você se aprofunda nesses ensinamentos. And this is when you go deeper into these teachings. Então, o seva é para purificar esse falso eu. And so the seva is in order to purify this false self. Para eliminar essa distorção da sua identidade. In order to eliminate this distortion of your identity. Para isso, você precisa renunciar o fruto desse fazer. And for that to happen, you need to renounce the fruit of this doing. Se essa renúncia não for bem clara, if this renunciation isn't very clear, se esse acordo desse seva não tiver bem claro, bem alicerçado, if this agreement of the seva isn't very clear, if it isn't standing on a very strong foundation, você vai querer cobrar depois. You will want to charge the bill after. Pode ser um ano depois, 10 anos depois, 40 anos depois. Você vai dar fatura para o seu mestre ou para o universo. It may happen 1 year after, 10 years after, 40 years after, but you will give the bill to your master or to the universe. Então precisa ficar muito claro que esse seva é uma prática de purificação do ego. And so it must be very clear that this seva is a practice of purification of the ego. Que você faz porque você está numa relação mestre-discípulo. One that you do because you are in a relationship master-disciple. E o seu mestre lhe deu essa prática para fazer. And your master gave you this practice to do. Ou como uma dakshina para o seu mestre. Or as a dakshina to your master. Como um pagamento pelos ensinamentos que você está recebendo. As a payment for the teachings that you are receiving. Mas isso precisa ficar bem claro nessa relação. Isso precisa ser acordado entre os dois. But this must be very clear in this relationship. There must be an agreement between the two. Tem pessoas que pagam
os ensinamentos recebidos com um valor financeiro. Quem tem dinheiro paga em dinheiro. There are people who pay for the teachings that they have received with a financial value, with money, the ones who have money. E às vezes a pessoa não tem dinheiro, e às vezes o mestre também não quer o dinheiro, ele quer que você faça um serviço. And sometimes if a person doesn't have money, and sometimes even the master doesn't want money, the master wants you to do a service. E se você quer receber esse ensinamento e está disposto a dar esse serviço como pagamento, and if you want to receive this teaching and you are willing to give your service as payment, então é feito um contrato, né, verbal. And so a verbal contract is made. E então isso é estabelecido. And so this is established. Né? Então você faz um seva com o objetivo de pagamento pelos ensinamentos recebidos. And so you do a seva with the objective of it being a payment for the teachings that you've received. Ou como uma prática de purificação do ego. Or as a practice of purification of the ego. Ou os dois. Or both. Mas, de qualquer maneira, o fundamento da prática é a renúncia do resultado. But anyways, the foundation of the practice is the renunciation of the result. E um truque utilizado para isso? And a trick you can use for this. É você fazer até visualizando receber alguma coisa na próxima vida. Is for you to do it even visualizing that you are receiving something in the next life. Mas nessa você não recebe nada em troca. But in this life you don't get anything in return. Só a alegria do fazer. Just the joy of doing. Só o entusiasmo de fazer. Just the enthusiasm of doing. Que aí é um segundo poder dessa prática. Because then that's a second power of this practice. Que aqui que essa prática se conecta com a meditação. Because it is here that this practice connects to meditation. Porque é uma meditação ativa. Because it is an active meditation. O seva é uma meditação ativa. Seva is an active meditation. Você está presente total na ação que está sendo feita. You are present total in the action that is being done. Você tem o entusiasmo de uma criança quando está brincando, né, com um brinquedo. You have the enthusiasm of a child who is playing with a toy. Uma criança, quando está brincando, ela pensa no tempo. Does a child who is playing think about time? Ela se cansa? Does the child get tired? Não. No. Ela está completamente entregue. They are completely surrendered. Não tem tempo, não tem cansaço, não tem problemas. There is no time, there is no tiredness, there are no problems. Ela está desfrutando de cada instante. The child is delighting in each instant. Então, trabalhamos para que o seva também tenha essa qualidade. And so we work so that seva also has this quality. Então te enche de entusiasmo, te enche de energia, de força. And so it fills you with enthusiasm, with energy, with strength. E te coloca no momento presente. And it puts you in the present moment. E às vezes o seu mestre te dá tarefas muito peculiares. And sometimes your master gives you very peculiar tasks. Como por exemplo, você limpar o seu próprio banheiro. Like for example, for you to clean your own toilet. Tem aí uma oportunidade indescritível. There is an indescribable opportunity in there. Então, se você quer aprender yoga,
quer aprender Vedanta, limpe seu próprio banheiro. And so if you want to learn yoga, you want to learn Vedanta, clean your own bathroom, your own toilet. É um exemplo. That's an example. Mas isso depende muito de cada mestre. But that depends a lot on each master. E de como ele trabalha, de como ele faz o jogo dele. And on the way that the master works, on the way that they do their game. Aqui, eu com você. Here, me with you. Embora a gente mantenha, né, esse aspecto da tradição, né, que é a relação mestre-discípulo. Although we maintain this aspect of the tradition, that is the relationship master-disciple. Mas eu entendo que nesse ciclo do tempo, eu entendi que para mim eu precisava suavizar isso. But I understand that in this cycle of time, for me, I needed to make it smoother. Então, eu tenho uma relação de amizade com os meus alunos, com os meus discípulos. And so I have a relationship of friendship with my students, with my disciples. O que é muito bom por um lado. Which is very good in one hand. Mas que pode gerar uma confusão também, né, em relação a essa prática do seva. But something that can also generate a confusion concerning this practice of seva. Por isso, eu agradeço que você esteja fazendo essa pergunta. This is why I thank you for asking this question. Porque me dá a chance de esclarecer. Because it gives me the chance to make it clearer. Fora desse escopo da Dharma Védica, outside the scope of the Vedic Dharma, da relação mestre-discípulo, of the relationship master-disciple, não existe Guru Seva. There is no Guru Seva. O que existe é a prática do serviço voluntário. What exists is the practice of voluntary service. Que uma pessoa faz por consciência. Which one person can do out of consciousness. Que é quando ela admira uma causa. That is when they admire a cause. E quer ajudar essa causa. And they wish to help this cause. E em alguns casos, essa pessoa que está prestando um serviço voluntário. In some cases, this person who is doing a voluntary service, ela tem também consciência de que é uma oportunidade para ela desenvolver humildade, compaixão, empatia. They also become aware that it is an opportunity for them to develop humility, compassion, empathy, doação. Donation. Mas ela está fazendo isso por conta própria. But they are doing that on their own account. E que é uma prática maravilhosa. And that is a wonderful practice. Então, eu tenho sugerido então para os meus amigos. And so I have suggested to my friends a fazerem serviço voluntário. To do voluntary service. A dedicar nem que seja uma hora da sua semana para um serviço voluntário. To dedicate at least one hour of your week to voluntary service. Numa creche, num asilo, num hospital, aonde tiver gente precisando. And a child's daycare, a house for the elderly, a hospital, wherever there is a need. Aqueles que são meus discípulos. É diferente, porque aí tem uma prática específica. Faça isso, faça aquilo. The ones who are my disciples, it's different because then there is a different practice, a different direction. Do this, do that. Deixando claro, né, por quê, para quê, como. Making it clear why, what for, how. Hoje em dia, é importante até mesmo um contrato no papel.
né, deixando bem claros os termos. Nowadays it's even important to have a contract in paper, setting the terms very clearly. Porque é muito fácil no dia de hoje um mestre espiritual se transformar num mau empregador, se isso não fica bem claro. Because it is very easy nowadays for a spiritual master to turn into a bad employer if this isn't very clear. To be turned into. Então precisa ficar bem claro, né, os termos dessa prática. And so the terms of this practice must be very clear. Porque é uma troca. Because it's an exchange. Ou mesmo é mesmo um ensinamento específico que se dá através da ação. Or it is even a specific teaching that happens through action. É? Mas independentemente de você estar fazendo um serviço voluntário, but regardless of whether you're doing voluntary service, ou estar fazendo Guru Seva, or if you're doing Guru Seva, o fundamento é o mesmo. The foundation is the same. Como está lá, né, na Bíblia cristã, a mão esquerda não deve ver o que a mão direita está fazendo. As it is written in the Christian Bible, the left hand shouldn't look at what the right hand is doing. A mão esquerda não deve ver o que a mão direita está doando. The left hand shouldn't look at what the right hand is donating. Então esse é um dos ensinamentos centrais do Bhagavad Gita. And so this is one of the central teachings of the Bhagavad Gita. Que é o livro sagrado que sintetiza, que resume os Vedas. Which is the sacred book that synthesizes, that summarizes the Vedas. É, são 18 diálogos de Krishna com seu discípulo Arjuna. There are 18 dialogues of Krishna with his disciple Arjuna. Onde ele transmite a ciência do yoga. In which he transmits the science of yoga. A ciência da autorrealização. The science of self-realization. E um dos pontos centrais é o serviço desinteressado. And one of the central points is selfless service. Que é conhecido como karma yoga. Which is known as karma yoga. Que é yoga é então esse estado de comunhão, né, de unidade. Because yoga is the state of communion, of unity. Que é sinônimo de religião, mas é religião, né, que vem do latim, né, religare, é a religação da alma individual com o absoluto. Which is synonymous to religion, but religion that comes from the Latin religare, that is to reconnect, the reconnection of the soul with the absolute. Que a experiência da unidade, a transcendência da dualidade. That is the experience of unity, the transcendence of duality. Então, o yoga ou a experiência da unidade é através da ação. And so the yoga is the experience of unity through action. Mas como é que você experiencia a união através da ação? But how do you experience union through action? Renunciando o fruto dela. By renouncing its fruit. Mas para você renunciar ao fruto dela, você tem que compreender isso profundamente dentro de você. But in order to renounce its fruit, you must understand this deeply inside of you. Compreender que o seu fazer está a serviço de algo maior. You must understand that your doing is at the service of something greater. E não para alimentar aquele em você que quer controlar, que quer ter, que quer mandar, que quer fazer. And not in order to feed the one in you who wants to do, to control. Quer mandar. Who wants to give orders. Quer fazer. Wants to do. Então o seva é um não fazer fazendo. And so the seva is not doing while doing. Tem um mistério no seva. There's a mystery in seva. Porque você vai além, né, dessa realidade
manifesta, because you go beyond this manifested reality, é onde tem ali um eu que foi treinado para controlar, in which there is there a self that was trained to control. Porque quem chegou nesse ponto, né, de fazer Guru Seva? Because the ones who have come to this point of doing Guru Seva, é porque ele teve já um vislumbre de outras realidades. It's because they've already had a glimpse of other realities. Outras realidades internas. Other inner realities. Consegue perceber as realidades manifestas também de uma outra maneira. They're able to perceive the manifested realities also in a different way. E não está mais se importando, né, em querer ser aquilo que ele não é. And they don't care anymore about wanting to be that which they are not. Ele não quer mais fama, poder, não quer mais agradar esse falso ego. They don't want fame, power anymore. They don't want to please this false ego. Ele quer mesmo se comprometer com a verdade. What they want really is to commit to truth. Quer romper com o sofrimento. They want to break with suffering. Quer acordar desse sonho de miséria que a gente vive. They want to wake up from this dream of misery that we live. Então ele está entregue para uma prática séria de purificação e transcendência. And so they're surrendering to a serious practice of transcendence. E purificação. And purification. Purificação e transcendência. Purification and transcendence. Karma Yoga é para purificação e transcendência. Karma Yoga is for purification and transcendence. Mas para praticar Karma Yoga, você tem que ter já amadurecido um tanto dentro de você. But in order to practice Karma Yoga, you must have matured quite an amount inside of you. Porque muita gente começa a trilhar um caminho espiritual. Because many people start going on a spiritual path. Para ter uma vida melhor. In order to have a better life. E você quer usufruir de uma, né, de uma vida melhor. Você quer usufruir dos frutos da espiritualidade. And you want to make use of the fruits, the results of spirituality. O que é bastante natural. Which is very natural. Mas é uma fase do desenvolvimento. But it's a phase of development. Porque o buscador, ele precisa estar atento, né, com todas as distrações. Because the seeker must pay attention to all distractions. É, inclusive com as distrações que a própria via espiritual proporciona. Including to the distractions that the very spiritual path provide. É, porque você começa a querer, né, ser, né, o espiritual. You start wanting to be the spiritual one. É, começa a se encantar, né, com todas as belezas que a vida espiritual te proporciona. You start getting enchanted by all the beauties that spiritual life provide. É, e aí se percebe, né, alimentando novamente o falso ego. And then you perceive yourself feeding the false ego again. Por isso, né, que no Parampará seguimos, né, com bastante fidelidade, né, os códigos, os exercícios, os ensinamentos. This is why in the Parampará we follow with a lot of fidelity the codes, the exercises, the teachings. Esse entendimento que eu estou compartilhando, this understanding that I'm sharing, ele vai ser útil para um grupo específico de almas. It will be useful for a specific group of souls. Mas, né, dentro da minha proposta, né, de inclusão, de abrir e de atender a todos os grupos. But inside my proposal of inclusion, of openness and of including all the groups, of attending to all the groups. E não somente para os praticantes de yoga e de Vedanta.
and not only for the practitioners of yoga and Vedanta. Eu quero dizer que o serviço voluntário é uma prática muito poderosa. I want to say that voluntary service is a very powerful practice. Porque ele te ajuda a ir além do egoísmo. Because it helps you go beyond selfishness. Do egocentrismo. Of self-centeredness. De ficar preso, né, nesse círculo ao redor do seu próprio umbigo. Of being stuck around the circle that surrounds your own belly button. Te ajuda a lembrar que o outro existe. It helps you remember the other exists. E que precisa do seu amor. And that they need your love. Precisa dos seus talentos, dos seus dons. They need your talents, your gifts. E aí você se torna um elo na cadeia de felicidade. And then you become a link in the chain of happiness. Aí as coisas boas passam por você para chegar no outro. And then good things pass through you in order to reach the other. Quanto mais você dá, mais você recebe. The more you give, the more you receive. E aí você realiza, né, esse tão precioso ensinamento. And then you accomplish this teaching which is so precious. Que é dando o que você recebe. That is by giving that you receive. Mas desde que but as long as esse dar seja realmente desinteressado. This giving is truly selfless. Dá e não olha para trás. You give and you don't look back. Aquilo que você deu tá dado. That which you gave is given. Tá dado. It's given. Esquece. Forget it. Não queira receber em troca. Don't wish to receive in exchange. Porque se você quer receber em troca, o seu ego se apropria dessa sua ação. Because if you want to receive something in exchange, your ego gets appropriated of this action. Então não tem função nenhuma para o seu despertar espiritual. And so there is no function for your spiritual awakening. Então, independentemente de estar fazendo Guru Seva ou estar prestando um serviço voluntário no mundo, and so regardless of if you're doing Guru Seva or doing selfless service in the world, respeite esse princípio. Respect this principle. De dar sem querer nada em troca. Of giving without wanting anything in return. E simplesmente descubra a alegria de se doar. And simply discover the joy of giving yourself. Descubra a beleza de se doar. Find out the beauty of giving yourself. E assim você vai ver que você só dá aquilo que você tem e aquilo que você pode dar. And this way you will realize that you can only give that which you have and what that which you can give. Sem ferir, né, aos seus limites. Without hurting your limits. Porque você não está fazendo para agradar. Because you're not doing that to please. Não se trata de uma barganha. This is not a bargain. Porque, né, você está consciente, então, de que você não vai receber nem mesmo um tapinha nas costas. Because you are conscious that you won't receive not even a tap on the back. Então, se você está fazendo seva para mim, por exemplo, and so if you're doing seva for me, for example, por favor, não venha aqui me cobrar nada. Please don't come here in order to charge me anything. Nem um olhar especial na hora que você vem aqui me abraçar, me fazer um prana. Not even a special glance when you come here to hug me or do a pranam. Entenda que está fazendo por você. Understand that you're doing it for you. É a sua prática de purificação e transcendência. That is your practice of purification and transcendence. E aí, deixa o universo te dar. And then let the universe give it to you. Vai te dar. It will give you. Mas não espere receber. But don't expect to receive. Quem sabe venha na próxima vida. Perhaps it will come in the next life. Amados. Beloved. Hoje eu escolhi falar de um assunto. Today I chose to speak about a subject que eu considero que
esteja muito sintonizado com esse momento que estamos atravessando. That I consider to be very in sync with this moment, or very attuned to this moment that we're going through. Porque, sem dúvida, é um dos momentos mais desafiadores da nossa história. Because there's no doubt this is one of the most challenging moments in our history. E nunca foi tão necessário serenidade. And it has never been so necessary to have serenity. E esse espírito de colaboração, de fraternidade. And this spirit of collaboration, of fraternity. Eu sinto que a vida está nos dando uma lição. I feel that life is giving us a lesson. Está tentando nos ensinar, né, o caminho do amor. It's trying to teach us the path of love. Está nos pedindo para irmos além do nosso egoísmo. It's asking us to go beyond our selfishness. Está pedindo para irmos além de tantos conflitos, de tantas brigas, de tantas disputas. It is asking us to go beyond so many conflicts, so many fights, so many disputes and struggles. E que verdadeiramente possamos orar uns pelos outros. So that we can truly pray for one another. Para que tenhamos firmeza. So that we have firmness. Para que tenhamos força para atravessar essa prova. So that we have strength in order to cross this trial. Aqui eu sigo também rezando por mim e por todos. Here I also continue to pray for me and for all. E eu peço que você também siga rezando por você e por todos. And I ask you to continue praying for you and for all. Faça desse seu serviço uma oração. Make a prayer out of this service of yours. Faça desse seu serviço uma oração. Make of this service a prayer. Vamos cantar um pouquinho. Let's sing a little. Deixar essa mensagem ecoar. In order to allow this message to echo. Thank you.
Abençoado seja cada um de vocês. Blessed be each one of you. Que possamos nos abrir para as verdades do Espírito. May we open ourselves to the truths of the Spirit. Até um próximo encontro. Until we meet again. Namastê.